Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso programa Encontro com Jesus. 5 minutos de paz para a sua vida, a cada dia mais saudável, mais feliz. E hoje eu convido você a orarmos pelo nosso planeta. Estamos passando por um momento desafiador. De forma cíclica, doenças se instalam no planeta, nos corpos físicos, e nós precisamos ativar a nossa confiança em Deus, as nossas energias espirituais que trarão, por consequência, a iluminação de todos os sistemas perispirituais e físicos de nossos corpos materiais. Vamos então? Vamos orar a Jesus por toda a nossa irmã humanidade. Mestre querido, pastor de nossas almas, nesse momento nós rogamos ao teu coração misericordioso que as luzes que brotam do teu amor envolvam toda a terra, inicialmente iluminando a atmosfera da Terra, neutralizando vírus e bactérias que trazem ao ser humano a inconveniência das doenças e, possivelmente, muitas desencarnações. Que o teu amor, Senhor, proteja a nossa família humana, que a humanidade se acalme, tenha confiança em teus sagrados desígnios e na proteção de Deus. Oramos pelos mares e por todos os seres que ali habitam. Envolvemos nesta oração todas as plantas, as grandes extensões de vegetação, as florestas, os alimentos. E pedimos, por fim, por cada irmão, por cada irmã, pelos idosos, pelas crianças, pelos adultos trabalhadores em idade jovem, por aqueles que já estão maduros, por todos os irmãos que envergam corpos físicos na Terra, este traje que na realidade todos sabemos é mortal. Deveremos entregá-lo à Terra para regressarmos ao plano espiritual, mas vamos aproveitar ao máximo a oportunidade da existência que agora temos. Por isso, Jesus, rogamos que o teu amor, que a tua vitalidade se espalhe por sobre toda a terra. Rogamos aos espíritos nobres que representam Jesus em nossas vidas e pedimos finalmente a presença do Criador, a fonte de toda a vida, este ser que nos ama, que é o nosso paizinho querido, que todas as famílias da terra sejam abençoadas, que neste momento cada mente e cada coração humano seja fortalecido na paz, no equilíbrio e na certeza de que nos cumpre as precauções devidas. Tudo aquilo que é de nossa responsabilidade precisaremos realizar com muita dedicação e ordem, mas todo o restante de tudo, devemos entregar às mãos de Deus para que as energias do amor divino fluam como estão neste momento fluindo em torno e dentro de nós, ativando a presença de Deus e a convicção de que Deus nos guarda e os benfeitores espirituais nos iluminam. Um beijo no coração de todos. Até o nosso próximo encontro.